É isso aí, pessoal. Hoje eu tirei o domingo para estar aqui, ó, nesse lugar maravilhoso. Bico do Papagaio, Floresta da Tijuca, aqui no Rio de Janeiro. Olha que maravilha que é. Esse pico aqui ele tem quase 1.000 metros, é 980 e poucos metros. Muita, olha aqui a escada do rapel, ó. O pessoal está aqui fazendo rapel. Aí eles aí, ó. O tempo estava meio nublado, mas deu para contemplar essa bela paisagem da Floresta da Tijuca. Olha que lindo. Muita gente aqui hoje. Todo mundo no mesmo propósito. Curtir essas maravilhas da natureza. É isso aí. Vamos em frente.